cambalhota de reguengos deu-me alguma falta de confiança e o carro, o Tour também é novo e sinto que ainda não estou tão adaptada a ele quanto aquilo que estava com o 1000. Mas ao longo dos quilómetros fui sentindo-me cada vez melhor e acho que na próxima prova já estou tão adaptada quanto estava com o anterior. O melhor é sempre chegar ao fim e bem classificada, mas vencer a classe das senhoras é sempre bom. Sei que a Dorothy chegou, não sei o que é que se passou com ela, mas sim, estou satisfeita por isso. A equipa está a funcionar 100% desde a assistência a nós dentro do carro, está tudo perfeito. É só a Rita agora ir ganhando confiança a pouco e pouco. Neste carro, que é um bocadinho diferente do outro, chega mais depressa aos obstáculos e é só essa adaptação que já agora para o fim da corrida já estava quase perfeita e vamos aperfeiçoar em Oleiros. Apanhámos muito pó na segunda especial, não conseguimos ultrapassar, só conseguimos ultrapassar ao fim de andarmos de 40 km no pó, mas de resto as marcações não estavam piores. Havia uma ou outra que estava para mim mal metida, mas pronto, também no geral estava boa.